Fala aí galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou ensinar as linhas de guitarra da música Metal is the Law do Massacration. Essa música possui poucas partes e eu digo que o entendimento de cada uma dessas partes é até fácil. O que vai pegar é a velocidade que a mão direita vai palhetar e também a resistência, certo? Eu tô aqui com a Tajima T805 e no meu amplificador o grave tá um pouco mais aberto que o agudo e também o médio, tá bom? Não se esqueça de caprichar também na hora do ganho, porém sem sujar demais. Na gravação de estúdio também, dá pra notar uma pequena diferença no padrão da afinação, tá? A guitarra é afinada no padrão mesmo, em Mi standard, porém um pouco acima. Como se o padrão da nota Lá fosse algo em torno de 443 Hz. Mas você não precisa se preocupar tanto com isso, que dá pra acompanhar afinando normalmente numa boa. Beleza? Ó, agora nós vamos começar ouvindo a introdução da música. Nela, você vai ter que aprender o riff 1 e o riff 2, e eles são feitos em cima dos seguintes acordes. Do Mi com quinta nessa forma. E aqui atrás também, mais grave. A gente tem também o Ré com quinta. O Sol com quinta. E o Lá com quinta. Dá só uma olhada. Vamos entender o que acontece na introdução da música. Eu vou falar primeiro do riff 1, ok? É legal você procurar entender a rítmica e a dinâmica dessa sequência aqui, se baseando na melodia do vocal. Se você tirar todas as notas abafadas da sequência que você está vendo aí na tablatura, você vai tocar igual, parecido com o que o vocal canta, ó. Percebeu? Aí é só você colocar os toques na sexta corda abafada depois, né, de tocar cada uma disso aqui para poder não ter nenhum silêncio. Aí vai ficar basicamente assim, ó. Na primeira linha de tablatura você vai tocar o Mi com quinta uma vez, tá? E depois você vai tocar mais 10 toques na sexta corda abafada, sempre com a palhetada bem alternada, hein? Depois você vai tocar na segunda linha de tablatura, você vai tocar 3 vezes em cima do Mi com quinta, bem rápido, ó. E depois mais 14 toques abafados. Beleza? Na terceira linha da tablatura, você vai meio que dar uma divisão em cima disso tudo que você tá vendo aí. Você vai tocar primeiro 4 toques, tá? Em tercina, você vai fazer isso aqui, ó. E depois mais 3 toques rapidinhos, ó. Antes de fazer essa passagem aqui, ó. Ficando tudo assim, ó. Ó, a principal dica que eu vou te dar pra fazer isso aqui tudo é você perceber, tá? Que o som que você vai ter que tirar, ele tem que ficar bem marcado em cima disso aqui. Outra coisa também, se você achar difícil fazer essa passagem aqui tocando todas as vezes que você vem do Ré com quinta pro Mi com quinta, você pode utilizar o slide também. Não dá a mesma sonoridade, não fica tão marcado, mas fica muito legal também. Beleza? Eu vou tocar essa sequência aqui toda para você entender num andamento um pouco mais rápido, remetendo ao que acontece na música.
Você vai treinar isso aqui, repetir muito, tá? E caso você sinta alguma dor no braço ou até mesmo no punho, é normal no início, ok? Mas, se você persistir, você deve estar fazendo algo que está te prejudicando. Então, toma um certo cuidado para não apertar a palheta demais, por exemplo, tá? E nem os dedos para não ficar apertando aqui com uma força mais do que excessiva, tá bom? Depois desse riff 1, logo ainda na introdução, a guitarra começa a tocar o riff 2. Você tem que começar entendendo o seguinte. Aqui no primeiro trecho, vai ficar apenas puxando um pull-off da terceira casa para a corda solta, assim, ó. É legal até, se você quiser, você pode soltar na hora que você estiver fazendo o pull-off, que é a mão do pull-mute, para ficar mais marcado, ó. Beleza? Isso aqui, durante o riff 2, vai se repetir por 3 vezes. E aí, quando você for para a indicação do Lá com quinta, você vai tocar uma frase que se parece um pouco, porém o final é um meio diferente, ó. Mais uma vez. Até aqui igual, né? Arrasta, depois toca os 6 toques, e depois faz isso aqui, ó. Meio que uma cavalgada. Certo? Agora então eu vou tocar tudo que acontece no riff 2 para você perceber, ó. De olho aí na cifra, você vai ver que na primeira parte tem alguns acordes marcados. Esses são acordes de referência para você continuar tocando em cima do riff 2, ok? Aí depois, antes de ir para a segunda estrofe e também na terceira estrofe, a guitarra toca o riff 3, que é feito em cima dos acordes. De lá com quinta, agora nessa forma aqui. Si com quinta. Dó com quinta. E também no Ré com quinta. Acompanha aí. If you want to be metal, the laws you got to obey. The laws of God of metal. If that's what you say. Para entender o riff 3, você tem que fazer igual fez lá no riff 1. Vamos entender a melodia dele primeiro. É assim, ó. Mais uma vez. E aí, o que vai acontecer? Logo depois que você vem pro si com quinta aqui, né, que fica um espaço de tempo, você vai preencher ele com toques no pull-mute, né, na quinta corda pressionada aqui na segunda casa, o baixo do acorde, ok? Fica assim, ó. Em repetição, nas 3 vezes em que isso acontece no riff 3, fica assim, ó. E no final, né, no que seria uma quarta vez, você vai tocar no Dó e vai vir direto pro Lá. Porém, presta atenção no ritmo que você vai fazer agora, ó.
Toca no Dó, vem pro Lá direto, depois toca mais quatro toques na quinta corda. Depois faz aquela mesma cavalgada que você fez no riff 2, ó. Beleza? Agora eu vou tocar tudo em sequência o riff 3 pra você, ó. O refrão da música é bem mais fácil. Nele, a guitarra vai apenas marcar nos acordes de Mi com quinta, Dó com quinta e também no Ré com quinta. Beleza? Confere aí. Aqui no refrão, você vai tocar durante um compasso no Mi com quinta, meio compasso no Dó com quinta, mais meio compasso no Ré com quinta. Assim, ó. Ok? Isso aqui vai se repetir por três vezes durante todos os refrãos. Depois, no que seria uma quarta vez, o Mi com quinta vai ser normal, tá? E a sequência agora vira. Você vai tocar em cima do Dó com quinta e da nota Si, tá bom? Que nós vamos pressionar aqui com o dedo 1 na segunda casa da quinta corda. Como se fosse no baixo do acorde de Si com quinta, tá bom? E aí vai ser então, Mi com quinta durante um compasso inteiro. Aí você vai tocar três vezes no Dó com quinta. E uma vez nessa nota Si. Pra poder preparar pra volta que vai ser no Mi com quinta na próxima parte da música, ok? Fica assim, ó. Certinho? Agora eu vou te mostrar todo o primeiro refrão, então, pra fazer mais sentido pra você. Ligando os dois trechos, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Aprendeu o riff 1, o riff 2, o riff 3 e o refrão. E não tem mais nada pra você aprender. Você tem que treinar bastante cada uma das partes e ficar de olho nas indicações que estão na cifra agora, ok? Eu vou ficando por aqui. Um abração e até a próxima. Oh,